Bom, nessa revisão aqui vamos falar sobre retículos, retículo endoplasmático liso, retículo endoplasmático rugoso, complexo de Golgi, lisossomos e peroxissomos. Parece muita coisa, mas na verdade todas essas organelas atuam de forma muito dinâmica e muito entrelaçada. É do tipo uma mata no peito e a outra chuta para o gol. Cada uma vai ter a sua função específica e vai poder amaciar algum material, preparar algum material para passar para outra. Só que antes de falar de retículos, a gente precisa dar uma revisada, só uma relembrada no que são os ribossomos. Os ribossomos são essas estruturas, essas organelas responsáveis pela síntese de proteínas, ou seja, pela produção das proteínas. Esses ribossomos são compostos por duas subunidades, uma parte de cima e uma parte de baixo. E quando elas se juntam, formam um ribossomo por completo. Aqui a gente está vendo uma síntese proteica, uma fita, né, um conjunto de aminoácidos formando uma fita proteica, saindo aqui dos RNA transportadores. Bom, primeiro a gente vai precisar desse conhecimento de ribossomo, só para a gente lembrar que eles produzem as proteínas, para a gente poder falar um pouco melhor sobre retículos e também sobre exportação de proteínas para fora da célula. Então vamos lá. O retículo endoplasmático, ele é um conjunto de redes de tubos e bolsas achatadas. Então a gente também pode se referir a eles como sacos achatados, né? E esses sacos achatados, eles podem ser de dois tipos: ou granulosos, que a gente também chama de granulares ou rugosos, e também os não granulosos, ou agranular, o A significa não, é uma negação, sem grânulos, ou então lisos. E a gente vai chamar carinhosamente de RER. RER, retículo endoplasmático rugoso, nesse primeiro caso, e no segundo caso, chamar de REL, REL, retículo endoplasmático liso. A primeira diferença que a gente pode notar é que no RER, no rugoso, eu tenho uns pontinhos junto dessas vesículas aqui, dessas cisternas. Esses pontinhos são os ribossomos. Enquanto no liso, a gente não tem nenhum ribossomo grudado. Então no RER, ribossomos aderidos, no HEL, nenhum ribossomo aderido. Nessas duas imagens aqui, a gente está vendo uma microscopia eletrônica do HER. Parece que a imagem ela tem baixa resolução, parece que ela está pixelada, né? Com vários pontinhos pretos espalhados, mas na verdade ela está numa boa resolução e esses pontinhos que a gente está vendo não são pixels, não é de uma imagem ruim. Esses pontinhos são os ribossomos grudados, né, nessas cisternas, nessas vesículas aqui do retículo endoplasmático. E do outro lado, a gente está vendo a estrutura do retículo endoplasmático liso, sem ribossomos grudados. Bom, o RER, ou retículo endoplasmático granuloso, ou rugoso, ele é composto de cavidades achatadas com ribossomos grudados nessas membranas. Esses ribossomos também fazem síntese proteica, falou de proteína, lembrou de ribossomo. E o RER faz o transporte de proteínas. Ora, a gente tem ribossomos que estão soltos no citoplasma da célula, que fabricam proteínas para a própria célula, ou seja, é proteína para uso caseiro. Eu vou fabricar proteínas para uso interno. E o RER, ele já tem assim aquelas vesículas, né? Então, como o ribossomo está grudado, ele produz a proteína, manda para essas vesículas e essas vesículas empacotam a proteína. A gente pode fazer uma analogia dizendo que o RER é o camelô, é o cara que faz a proteína caseira. Ele vai fabricar aquilo que você precisa ali na hora para dentro da célula. E o RER, né, o retículo endoplasmático rugoso, é a grande loja, né, é a loja que vai poder pegar o seu produto, pegar a sua mercadoria, empacotar e mandar pelos correios para alguém na casa de alguém. Essa é a ideia, né? Então, as proteínas que são produzidas no retículo, elas vão ser para exportação, vão ser empacotadas nessas vesículas aqui. Imagina uma grandes bolhas de sabão aqui espalhadas. Então, se você bota qualquer coisa dentro dessa bolha de sabão, ela vai ficar empacotada, né? Esse produto empacotado, e pode sair dali daquele lugar e ir para um outro lugar. E os ribossomos que estão livres vão fazer proteínas para o citosol ou ainda para o núcleo celular. E o retículo plasmático não granuloso, liso, ele é formado por essas bolsas, esses tubos aqui, sem ribossomos. Então, o que que ele vai fazer? Produzir lipídio, produzir gordura. Um macete bom para a gente lembrar é que HEL termina com L, então produz lipídio. Eles também produzem hormônios esteroides. Se você lembra bem,
de hormônios esteroides vai associar que eles são de origem lipídica, eles são de origem de gorduras. Então imagina, por exemplo, um exemplo de hormônio esteroide é a testosterona. Imagina então qual é uma das organelas mais desenvolvidas dentro das células de um testículo. Ora, é o retículo endoplasmático liso. Afinal de contas, é ali que vai ocorrer a fabricação de testosterona no homem, por exemplo. E eles também fazem desintoxicação. Significa o seguinte, o retículo endoplasmático liso ou não granuloso, ele, por exemplo, vai poder ser mais bem desenvolvido em células do fígado ou ainda células dos rins, ou seja, células que precisam fazer de alguma forma a desintoxicação de alguma substância que está dentro do organismo. E o complexo de Golgi, o que, que tem a ver com essa história? A gente não comparou que o ribossomo é o camelô, é aquele cara que vai fazer proteína para dentro do citosol ou para o núcleo celular? Pois é, ele vai fazer mercadorias para uso interno, uso caseiro. Se eu quiser empacotar e mandar para um outro lugar, para um outro estado, eu vou entregar para o retículo endoplasmático. Por isso que eu sou um ribossomo grudado ali, então eu vou ser o RER. Mas o complexo de Golgi, ele vai ser o grande exportador. É o último empacotador. A gente compara com o FedEx, né? Aquele sistema de empacotar e mandar um objeto para fora. Pois é, ele é composto também de bolsas membranosas achatadas e pequenas vesículas. Ele faz a secreção celular, qualquer coisa que tem que sair da célula. Por exemplo, um hormônio foi produzido. Vamos supor a insulina. Aquilo ali tem que sair da célula, né? A célula que está dentro de uma glândula. Então ele vai fazer a secreção celular. Ele também vai fazer a síntese de glicídios. Um segundo macete aí é o REL, o L não lembra lipídio, então o complexo de Golgi, o G, vai lembrar glicídio. Então nas células vegetais ele vai formar também uma membrana plasmática, né? Uma nova membrana plasmática e também uma lamela média. Essa lamela média é uma estrutura que vai ficar no meio das duas células que vão se formar na mitose vegetal. Então quando as duas células, quando uma célula está se transformando, né, vai dar origem, melhor, para duas células filhas, ela vai ter que se dividir ao meio. Então o complexo de Golgi ajuda a formar essa lamela média, como se fosse um muro de Berlim aqui. É uma barreira para poder dividir aquela célula, já com seu DNA duplicado, em duas durante a mitose. E o complexo de Golgi, ele também forma uma estrutura muito importante para a fertilidade masculina, chamada de acrosomo. O que, que é esse tal de acrosomo? O acrosomo, ele é uma região que fica na cabeça do espermatozoide e essa região está cheia de enzimas digestivas. Então, qual é a ideia? Que esse espermatozoide, né, aqui está mostrando a formação do acrosomo, ó, que é formado inicialmente pelo complexo de Golgi, né, que vai se fechando aqui para formar a região do acrosomo e vai se encher de enzimas aqui. Essas enzimas vão estar dentro de vesículas e essas vesículas vão ser chamadas de lisossomos primários, que é a nossa próxima organela que vem daqui a pouco. Pois bem, esse acrosomo aqui quando encosta na primeira camada do óvulo, né, para fecundar, ele solta essas enzimas. Então a ideia é quebrar uma estrutura chamada corona radiata, que é a estrutura do óvulo, né, uma das estruturas que a gente vai precisar quebrar. Na verdade, o óvulo ele tem duas barreiras principais, a corona radiata e a zona pelúcida. Essas duas regiões precisam ser quebradas pelo espermatozoide, ele usa enzimas para isso. Então, se eu tenho, por exemplo, alguma doença que acomete o homem, que ele não consegue produzir bem esse acrosomo pela má formação do complexo de Golgi, na formação do acrosomo aqui, então isso leva à impotência, já que o espermatozoide nunca vai conseguir fecundar aquele óvulo. E se a gente pensar bem também, quando a gente lembra dos microtúbulos, né, que formam o citoesqueleto e também formam cílios e flagelos, se eu também tiver um problema na produção dos microtúbulos, eu também não vou ter potência sexual. Ou seja, eu não vou conseguir formar a cauda do espermatozoide, que é um flagelo, e portanto formado de microtúbulos. Ok, então tá aqui, ó, formação do acrosomo, uma das funções do complexo de Golgi, e também formar os lisossomos primários. Então, como é que vai acontecer essa questão da exportação de substâncias, né? Por exemplo, de proteínas? A gente vai acompanhar aqui, primeiro, do lado direito nesse desenho, a gente tem aqui um RER,
retículo endoplasmático rugoso, cheio de grânulos, que são os ribossomos. Esses ribossomos estão produzindo, por exemplo, uma proteína qualquer. Essa proteína está sendo englobada numa vesícula. Imagina uma bolha de sabão saindo de outra, né? Englobando aquilo ali. Esse ribossomo, esse retículo endoplasmático rugoso, que produziu a proteína pelo ribossomo, vai mandar essas substâncias para o complexo de Golgi. O complexo de Golgi vai reempacotar o que já foi empacotado antes. Então, essa proteína aqui, hipotética, ela vai viajar por dentro das bolsas do complexo de Golgi. O complexo de Golgi coloca um novo pacote, uma fita, uma caixa bonita, uma estrutura bem legal para poder fazer a exportação lá do nosso FedEx. E aí ele vai, essa vesícula vai sair do complexo de Golgi e vai grudar na membrana plasmática, vai se fundir para finalmente liberar a secreção para fora da célula. Se a gente for ver aqui no esquema da esquerda, vai aparecer uma bolinha roxa dentro do retículo endoplasmático rugoso em movimento. A gente vai acompanhar a viagem dela, ó. Essa bolinha roxa está passando dentro das cisternas do HER, foi englobada a substância, foi para o complexo de Golgi e agora ela está passeando dentro do complexo de Golgi e sendo reempacotada, até que ela vai parar lá em cima, né, na membrana plasmática, e finalmente ela vai se fundir à membrana plasmática e liberar essas substâncias. Isso quer dizer o seguinte: o retículo endoplasmático complexo de Golgi tem tudo a ver. Eles são uma rede de cisternas que vão atuar em conjunto para poder exportar substâncias, exportar proteínas, né? Lembra que proteína, afinal, a gente tem ribossomos aderidos, né? Então, eles fazem parte de todo um sistema de secreção celular. O retículo endoplasmático e o complexo de Golgi. Então a gente está vendo aqui de novo, né, no esquema de uma glândula, né, essa glândula aqui rica no sistema complexo de Golgi retículo endoplasmático. Afinal, por que ela é rica? O exemplo aqui que está dando dessa glândula é do pâncreas, né, que fabrica insulina na ilhota de Langerhans, né, que é a região do pâncreas, já que o pâncreas é uma glândula mista ou anfícrina, ele fabrica tanto a insulina para dentro do sangue como o suco pancreático para fora do sangue. Então ele é uma glândula que fabrica substância endócrina para dentro do sangue e exócrina para fora do sangue. Essa porção endócrina, que é da ilhota de Langerhans, das ilhotas de Langerhans, ela fabrica insulina. Portanto, são glândulas ricas nesse complexo de Golgi e retículo endoplasmático para poder fabricar as enzimas digestivas e botar para fora. E os lisossomos, quem são? Os lisossomos, famosas organelas celulares. A gente compara o lisossomo a um homem-bomba. Eles são grandes bombas de enzimas, ou seja, são vesículas cheias de enzimas digestivas lá dentro. Então, se a gente está falando de vesícula e está falando de enzima lá dentro, a gente vai associar naturalmente a digestão intracelular, ou digestão dentro da célula. Normalmente, a gente associa a palavra digestão a comer algum alimento para a gente, né? Quando, na verdade, a digestão, ela em biologia está associada a qualquer evento que você precisa quebrar moléculas. Então, na digestão intracelular, não necessariamente a bactéria vai englobar algo do que ela pode se alimentar ou algo que ela precisa destruir como invasor. Por exemplo, englobar uma bactéria, ela vai usar os lisossomos cheios de enzimas para bombardear essas bactérias. Mas, além disso, ela também pode usar vesículas de lisossomo para acabar com organelas que estão com defeitos. Imagina, por exemplo, lá uma mitocôndria, velha de guerra, está lá já com o seu funcionamento já bem caquético, bem ruinzinha. Uma mitocôndria já, que já está quase na sua morte já cumpriu a sua missão dentro da célula. Então, o que a célula pode fazer? Usar lisossomos para digerir, quebrar essa mitocôndria que não está servindo de nada, pegar essa matéria-prima e usar em uma outra situação. Então, como a gente está falando da célula englobar partículas, logo a gente lembra de endocitose. Endo para dentro, citocélula, a célula englobando alguma coisa para dentro dela. E a endocitose se divide em fagocitose, englobar partículas grandes, ou pinocitose, englobar partículas pequenininhas. E nesse processo aqui, já que o lisossomo é uma grande bomba de enzimas, a célula também pode executar a autofagia. Fagos significa comer, auto a si mesmo, comer
suas próprias partes, se digerir. É, tem célula que, quando já chega no seu momento, né, de que já não funciona tão bem quanto antes, ela pode se matar mesmo. É como um autossuicídio. Ou ainda acabar com partes dentro dela ali. Por exemplo, uma mitocôndria, por exemplo, um pedaço da membrana plasmática que precisa ser refeito ou qualquer coisa assim. Então lembra que lisossomo é a grande bomba. Se tem guerra, é lisossomo que a gente vai usar. Aquelas vesículas cheias de enzima. A gente está vendo aqui, por exemplo, ó, lisossomos, são um material que foi pinocitado, ou seja, foi absorvido, uma partícula pequena. Aqui do outro lado a gente está vendo o fagossomo, então uma partícula grande. Essa diferença daqui para cá é o seu tamanho. Eles estão entrando, né, aqui na célula, e o lisossomo primário, que dá origem ao lisossomo secundário, é que vai digerir esses pedaços aqui. Aqui a gente está notando, ó, que esse pontinho, esse corpo verde aqui grandão, né, que era um fagossomo, material que foi comido, né, englobado pela célula, ele começa a ser desfeito, ó, começa a ser todo quebrado. A mesma coisa, a partícula pequena, que é o pinossomo, também está sendo todo quebrado. Aqui à direita, a gente está acompanhando uma animação, ó, uma partícula que está entrando. Então tudo que entra vai ter que ser empacotado, né, em forma de vesícula, e vai finalmente ser trabalhado pelo lisossomo. Então, se eu tenho um agente invasor qualquer, é lisossomo que eu uso. É curioso no reino animal, por exemplo, é que a gente tem muito claro um evento chamado de apoptose ou morte celular. O que, que é isso? Imagina, por exemplo, a cauda de um girino. Todo girino, né, é um juvenil de sapo ou de rã ou de perereca. Se esse juvenil precisa perder a cauda, aquela cauda para poder desenvolver as patas, alguma coisa tem que tirar aquela cauda. Ele não vai comer a própria cauda, não vai virar para trás e mastigar. Né? Nem dente tem para isso. Então o que, que vai acontecer em nível celular? A gente tem os lisossomos celulares daquela região ali da cauda entrando em ação. Então eles vão começar a digerir a cauda do girino para que aquela cauda reduza, retroceda de tamanho secundariamente, né, e possa ali desenvolver as patas sem que haja uma cauda. As patas já começam a se desenvolver no girino antes mesmo da cauda regredir totalmente, tanto que a gente vê estágios intermediários em que o sapo ele ainda tem, ainda está meio girino, meio sapo adulto, né, por exemplo, ainda tem uma caudinha, aquilo ainda vai diminuir. Só que esses lisossomos atuando são programados. Existe um determinado estágio do desenvolvimento embrionário daquele anfíbio em que a cauda vai ter que começar a regredir até sumir. Isso se chama morte celular programada ou apoptose, ou seja, a célula sabe quando vai ter que morrer. Ela sabe que tem que se matar. Então é aquele momento em que as células da cauda do girino vão começar a se degradar, entrar em apoptose, porque está na hora. Morte celular programada. Está na hora pelo desenvolvimento ontogenético, ou seja, desenvolvimento do corpo, né, daquele animal ali, aquela célula vai começar a se degradar. A mesma coisa acontece em nós humanos com as membranas interdigitais. Nós, quando somos fetos, nós temos membranas entre os dedos. Lembrando um pouco os patos, né? E essas membranas entre os dedos precisam ser degradadas, precisam sumir dali. Ora, aquilo não some do nada. Aquilo ali é fruto do trabalho dos lisossomos. Existe uma doença também que é muito grave, chamada silicose. A silicose ocorre quando um trabalhador, normalmente mineiros, cortadores de arenito, que são rochas feitas, são rochas sedimentares, né, feitas de partículas de sedimento, de granito, trabalho que usa jato de areia, construtores de túneis, pessoas que trabalham com cerâmica, que são ceramistas, normalmente estão suscetíveis a exposição ao pó de sílica, dióxido de silício, o SiO2. Por quê? Aquilo ali pulveriza no ar, né? Aquilo ali vira como um talco mesmo. Não quer dizer que você, por exemplo, a areia da praia tem sílica. Ah, eu vou pegar silicose porque eu estou perto da areia da praia. Não é isso. Aquilo ali tem que virar um pó, virar um talco mesmo, né, para o trabalhador inalar, como a gente está vendo aqui à esquerda embaixo. O que, que acontece com essa sílica? Ela é respirada, inalada, e lá dentro dos pulmões, essa sílica vai entrar nas células. O problema é que esse dióxido de silício, né, que contém sílica, ele vai aderir
a membrana dos lisossomos e vai liberar essas enzimas. É como uma pessoa que vai entrar numa loja de bombas e vai puxar os pinos de todas as granadas. É mais ou menos isso que o dióxido de silício faz. Ele começa a fazer com que os lisossomos entrem em ação sozinhos. Ora, se eu inalei isso, se está no meu sistema respiratório, então é lógico que eu vou ter problemas nas células pulmonares. Eu vou destruir as células dos meus alvéolos. Então esse é o grande problema da silicose. E os peroxissomas? Finalmente, esses peroxissomas, eles são organelas membranosas que têm enzimas também que a gente chama de oxidases. Eles trabalham com um sistema muito parecido da água oxigenada, que a gente vê assim em farmácia, aquela água oxigenada mesmo, né? Que é o peróxido de hidrogênio, é o H2O2. E graças a uma enzima que existe na célula, né, para esses peroxissomos, chamado de enzima catalase, guarde bem esse nome, eles conseguem converter essa água oxigenada, esse peróxido de hidrogênio, em água e oxigênio. Ora, oxigênio, gás, não é à toa que quando a gente usa água oxigenada tem a ver com borbulhar no machucado, né? Então tem a ver com liberação de gases mesmo, né? Então esses peroxissomas, essas organelas, fazem a oxidação de ácidos graxos. O que oxida é para destruir, para quebrar ácido graxo, para poder fazer energia, né? Adquirir energia. São abundantes nas células do fígado e dos rins, afinal eles participam de desintoxicação, por exemplo, desintoxicação pelo álcool, né? Eles ajudam a destruir moléculas usando esse sistema aqui de peróxido de hidrogênio. Se ajuda a destruir moléculas, então ajuda na desintoxicação, tirar alguma coisa ruim do seu organismo. E nas células vegetais, a gente tem organelas similares ao peroxissomo, mas lá nas células vegetais, a gente vai chamar de glioxissomo. Então é o primo do peroxissomo. Eles vão transformar os lipídios que estão armazenados em alguns locais do tecido vegetal, transforma esses lipídios e também colaboram em transformações das sementes, né, em glicídios.